minhas amigas e meus amigos que assistem aí o canal Meu Jardim Amanheceu Assim, do Batista e da Luzia. Olha aí, rapaziada, vou mostrar aqui para vocês, minhas jovens e meus jovens, essa planta que nós temos aqui. Ela é chamada de Barba de Jesus. Não sei como é que vocês conhecem aí. Vou mostrar bem de pertinho para vocês verem, ó. Como ela tá linda. A Barba de Jesus, a gente conhece ela aqui. Certo? Ela tá no jarro. Ó, mostrar aqui que quebrou, era um jarro bem grande. Aí ele quebrou, né? Ó, quebrado. Aí a gente colocou ela aqui, nele. Ela cresce que encosta lá no chão. Aqui eu tenho quatro, ó, quatro pneus. Ela tá em cima de quatro pneus. E olha o tamanho que ela já tá, ó. Vou afastar aqui um pouquinho, ó. Olha o tamanho que essa planta já tá. Essa coisa mais linda. Ela forma uma cachoeira. Ela vai encostar lá embaixo, ó. Ela encosta lá no chão. Essa é a segunda vez que ela já tá desse tamanho. A primeira vez ela encostou lá no chão. Aí foi. Foi preciso dar um trato nela. Aí agora aí ela tá de novo, ó. Coisa mais linda. Mas ela também se dá em cesta. Vou mostrar pra vocês. Olha que coisa mais preciosa. Não. Não, gente. É sério. Olha que coisa mais linda. Que coisa mais linda é essa Barba de Jesus. Aí ela tá na cesta. Tá no sombreiro aqui, né? Onde fica a minha samambaia. E ela tá aqui, ó, numa cesta. Estilo arapuca que eu faço aqui, né? Que você já conhece, né? Não chamo de cachepô, acho, sei. Eu sei que nós aqui chamamos de cesta arapuca. É porque é mesmo. É porque é assim mesmo. Olha como é que tá, ó. Olha como ela tá linda, essa Barba de Jesus aqui, ó. Linda e maravilhosa. Tá bom, rapaziada? Olha aí que coisa mais linda. Como é que vocês conhecem essa plantinha aí? Chegar bem pertinho aqui pra vocês verem, ó. Olha como é a folhinha. Olha. Olha a folhinha dela. Pronto, agora focou, né? Olha, ó. Linda, linda, linda. Quanto lindo ela merece, hein? Cuida! Aí, rapaziada. Pois é. Se vocês estão gostando aí do nosso canal, Batista e Luzia, Meu Jardim Amanheceu Assim, do Batista e da Luzia, deixa um joinha pra nós, que nós deixa dois pra vocês. Fui!